Quero ouvir.
gosta de jazz, realmente eu comecei a fazer elas por causa desse cara aqui. Exatamente, ele não sabe. Mas ele está fora do país faz algum tempo, e eu fiquei 17 anos, desde pequena, e eu fui muito influenciada pelo pop jazz, pela música afro-americana, né? Muitos anos de Inglaterra. E vim aprender aqui com o pessoal do Brasil, sendo nascida no Brasil, mas não tendo vivido aqui muito tempo, que a bossa é muito rica. E ela faz parte do jazz, o jazz faz parte dela. Ninguém sabe quem começou primeiro ao certo, ainda é uma discussão, né? Mas a gente ama as duas. Então vamos seguir de bossa. But today